Então aqui vai alguns ensaios, algumas brincadeiras de arpejo de mão direita, misturando alguns temas clássicos, alguns metais clássicos, estilo Metallica, com Romance de Amor de Antônio Rovira, um pouquinho de Mozart, um pouquinho de Beethoven, saiu alguma coisa parecida com isso aqui. Temática clássica, e eu quero saber a tua opinião. Você acha que eu devo continuar postando músicas assim? Você quer saber mais sobre os arpejos, sobre os temas clássicos misturados com metal, misturados com rock? Deixa nos comentários, porque dependendo do volume de comentários, eu estarei postando mais vídeos sobre esse assunto pelo qual eu sou um verdadeiro apaixonado.